tentando pegar aqui uma forma, vamos pegar. Vamos mudar aqui, vamos mudar aqui, vamos atualizar, vamos atualizar. Me ajuda aí, meu nome daquilo lá. Quem? Lapuca, é daqui mesmo? Rapaz. Lapuca. Agora vamos ver o outro aqui. O nome dele aqui é daqui? Obrigado. E aí, aventureiro. Ô, Jorge, um pouquinho pra direita, Jorge. Só um pouquinho assim, ó. Beleza, obrigado, Jorge. Já dá certo pra gente ver aí jogada e a ficada e como é que fica. Mas não brinca não que o Lapuca. Lapucaracha. Até ele riu agora. Olha a jogada do homem. É Lapucaracha. É isso aí, o homem não brinca não, hein. Água quente, você vai falando, começa a ficar rouca. Como é que pode? Dá licencinha aí, ô. Isso, meu jovem. Lembrar que sempre que jogar, deixa uma saidinha pra nós, pra gente viver também, que tem um bocado de gente querendo assistir. Olha lá, Puga, olha lá, Puga, partiu pra cima. E fechar o jogo. A bola caiu. Sensacional a jogada de Lapuca. Pode falar muito alto, não. Sensacional, Lapuca. Faz 1-0 no jogo. E tá indo aí, agora a saída é do Jorge. Na puta história e já entra no jogo. Jogada de Lapuca, deixa a bola bem na boquinha. Mas o Jorge vai tranquilo, também conhece a sinuca, viu? Jorge, abre só um pouquinho, Jorge. Isso, obrigado. Show de bola. Thank you.
Jorge, obrigado. Vou pedir mais não, o Jorge sabe. Que jogada sensacional do Jorge. Sensacional e vai pra cima. Complicado. Essa aqui o Jorge tá esperando, tá na pipoca o Jorge nessa aqui, tá só na pipoca. Que jogada sensacional do Lapuca! Oh! Não é assim não, Lapuca! Empata o jogo! Joga a moeda pra cima aí, cadê o... Joga a moeda ali, joga a moeda ali, pra cima. A ficha, joga. Pera aí, vamos lá. Pronto. Aí, lascou. Lapuca ganha a saída. É show! Jorge entra no jogo. Já Jorge abre as bolas aí e entra no jogo. Tirou de uma jogada e colocou na outra. Na outra jogada. No mesmo lugar. Agora vamos ver a jogada do nosso amigo aí, Jorge. Jorge do Povo de Oiticica é aqui. Jorge pensou, eu vou tirar logo a bola dele da boca. Ronaldo já tá jogando aqui na lateral. Joga muito e tem sorte. Vai no canal dele.
muito assim, não. Vamos ver o Lapuca. Lapuca pode preparar o jogo aí e ficar quase preparado. Ele foi jogar pro meio. É muito, é difícil, mas vamos ver a jogada. Isso aqui é a voz do meu comentarista, Ayrton Lira. Eu conheço o jogador. O homem é forte. Eu conheço meus eleitores, jogo com eles quase todo dia. É o cara. Aqui, ó. Jovem Lapuca. Pega no microfone do homem e fica intimidado. Vem cá. Aqui, ó. Fala aqui como é que foi a vitória aí, meu jovem.